Então, cara, o meu início musical eu devo à mãe, à minha mãe, cara. A minha mãe foi uma figura essencial nessa história de eu gostar de comunicação, de eu gostar de música, porque eu acordava cedo, cara, e ela ia lá fazer o café e eu sentava no caixotezinho de madeira. E começava a ouvir rádio, eu sempre fui apaixonado por rádio, narrava meus jogos de futebol de botão. E esse início musical meu eu devo à minha mãe, cara. Com aquelas cantigas de música caipira de verdade, né? A música sertaneja verdadeira, né? Não essas coisas de hoje. E o meu início musical eu devo à minha mãe. Depois, tinha uns discos lá em casa. Eu lembro que era um Elvis, um Benito de Paula, um disco do Elton John, que hoje eu tenho aqui na minha coleção, e um disco de música de Natal. E dali foi começando a história de gostar de música e isso tudo. Cara, tem uma pessoa, o cara era meu vizinho. Ele meio que foi um mentor, assim, abriu os caminhos pra mim, o Joel. Eu já conhecia alguma coisa, mas o meu ouvido musical não era bem afinado. Eu gostava de umas coisas estranhas, que eu nem tô a fim de citar aqui. Enfim, e aí ele começou a me abrir os ouvidos para rock and roll, mas eu já gostava de música em si, eu gostava de coisas antigas que tocavam no rádio, assim, sem algum gosto específico. E o Joel foi o cara que começou a me mostrar Queen, começou a me mostrar Jethro Tull, e depois, como eu gostava de fuçar muito, né, ler e atrás de revistas e tudo, aí eu comecei a procurar os caminhos do rock and roll, que era o que me subvertia mais, né? Outra questão é as amizades que eu fiz nesse tempo, assim. Como a Rock Total em Joinville acabou virando um centro de energia pra galera, ali eu fiz muitas amizades e nessas amizades que a gente vai fazendo, o cara te mostra uma coisa, um outro vem e te mostra outra. Desde thrash, que a gente ouvia muito na época, até punk rock, a bandas de new wave, a bandas de post-punk, que era sempre o que eu mais curti, né? As bandas dos anos 80 ali, como The Cure, The Smiths, bandas de punk rock do final dos anos 70. O post-punk do Joy Division, que foi muito inovador. Mas a pessoa assim, que me abriu os olhos muito para a música foi o Joel, foi esse cara. Cara, uma música. Duas músicas, então. I Can Know Legend, do Neil Young. E The Crystal Ship to the Doors. Uma banda. The Doors, sem dúvida. Eu tenho um fã-clube do The Doors. Em 87, 88, eu pirei quando eu ouvi When the Music Over. Falei, porra, que banda legal. E
não existia nada como The Doors. Eu achava Beatles muito chato, ainda acho muito chato Beatles, eu não gosto de Beatles. E eu sentia que, além de visual e tudo, o The Doors estava à frente, muito à frente do tempo deles, assim, cara. O Morrison é um poeta muito foda e uma banda é The Doors. E como eu passei a buscar informação do The Doors e tinha muito pouca coisa, eu falei, porra, vou montar um fã-clube. Eu tinha 5 discos do The Doors, cara, sabe? Era o que a gravadora estava relançando na época. Aí depois, com os contatos em revistas, consegui umas coisas mais antigas. Tinha um pessoal em Porto Alegre que pirateava muita coisa. Então, apareceu as coisas em cassete. E peguei e botei na Biz, na Rock Brigade, cara. 2 anúncios pequenininhos assim que eu tava criando um fã-clube do The Doors, isso em 87, 88, e aí foi fantástico, porque começou a chover carta na minha casa. Teve semanas e meses assim que eu cheguei a responder mais de 80, 90 cartas, e foi bem legal, cara, e eu só me ressinto, quer dizer, só me ressinto, é mais um dos meus ressentimentos, né? É de não ter mantido esses contatos até hoje. Ficaram 3 pessoas desses contatos. O João, que é um amigo eterno, que eu considero como irmão. A Andréia, que é a minha... O João mora em Natal hoje, no Rio Grande do Norte. A Andréia, que é a minha irmãzinha de São Paulo. O Luciano Teles, que é o meu irmão carioca. Eu me ressinto, voltando, né? Eu me ressinto de não ter mantido contato com todas essas pessoas. Até como eu nunca fui um cara que guardou muita coisa, essas cartas acabaram se extraviando e eu jogando fora. Mas ainda consegui preservar o contato do João, que mora em Natal, da Andréia, que mora em São Paulo, do Luciano, que mora no Rio de Janeiro, e do Edinan, que mora em Uberlândia, em Minas Gerais. Como eu sempre fui um cara que gostou muito de fazer amizades, cara, essa história do fã-clube, de você estar escrevendo carta de punho ali, foi do caralho, porque me abriu o mundo, assim, cara. Me abriu um mundo de possibilidades de ter contato com outras pessoas que pensavam como você, ou não, mas também isso eu nunca fui um cara radical a deixar de ser amigo de alguém porque ele gostava de Chico Buarque ou não. Só citando, né, como exemplo. Isso abriu um leque de possibilidades muito grande, cara. E o fã-clube acho que durou uns 4, 5 anos e foi muito legal. E como a cena estava começando a surgir em Joinville, cara, com uma loja específica para rock and roll, ali eu comecei a fazer muitas amizades e ter muito contato e conhecer outros sons. Conhecer novas pessoas, que sempre foi o intuito, e de manter a história da música forte em mim. Falando da loja, né, da Rock Total, que foi o aglomerador de toda essa galera de Joinville. Ali teve muita gente que me influenciou. Com pensamentos também, com ideias, com amizades que duram até hoje. Só para tentar racionalizar o pensamento novamente, para dizer o quanto a música faz parte da minha vida até hoje. Os meus grandes amigos eu devo à música, né? Então eu acho que, sem querer, eu acho que eu tô perdendo a linha de raciocínio, mas enfim. Nessa época, 90, 91, a loja Rock Total foi o ponto específico de fazer grandes amizades e ter novos contatos e abrir horizontes musicais assim, fantásticos.
então. Começou tudo por causa de raiva, cara. Raiva de eu não conseguir montar banda de novo. E me encheram o saco pra montar banda de novo e correram. E uma deprê, porque eu perdi duas pessoas da família que eu amava muito. E eu tava sentindo uma necessidade grande de fazer alguma coisa, de mexer com música, que era é uma paixão forte que me envolve 28 horas por dia. E basicamente foi daí que começou, cara. Não sei se eu tô certo, se eu tô errado. Eu me recrimino bastante por ter me afastado do mundo assim, musical por um tempo, por ter fechado a casa do rock e aí ter acontecido esse parênteses grande na minha vida. Mas eu sempre também senti que eu precisava voltar e colaborar com a galera, colaborar com as bandas. E quando eu comecei a ver o Edson com o blog, digitalizando fitas, quando eu voltei a conversar com um monte de gente pela internet, eu senti a necessidade de comprar uma câmera, de sair gravando show de banda independente, que é o que eu adoro. É isso. Fazendo foto. E tô atrás de colaborador. Colaboradores que estejam por aí nos shows e gravando, filmando, tirando foto. É isso, cara. Foi daí que começou. E também outra coisa que eu esqueci de falar, o Leonardo Panso. Porque o Leonardo Panso foi um cara que nunca parou, que nunca desistiu. E tá aí, batalhando. E quando eu vi os livros do cara, eu pensei, porra, esse cara me deu um gás pra mim fazer essa história também. Vou contar um segredo agora. O nome do blog, cara, surgiu de uma entrevista do Marcelo Genesi, que ele falava que a música consumia ele. Isso me tomou de assalto, assim. E também é uma homenagem à banda The Smiths, com aqueles títulos longos. Eu quis fazer um título longo homenageando a banda The Smiths. É isso. Qual a minha pretensão com o blog, cara? Cara, a gente não ganha grana com música independente. Quem é que ganha grana com música independente? É pouca gente, cara. Você vê poucas pessoas ganhando grana com música independente. Ou sobrevivem, né? A minha pretensão com o blog é o que tá escrito ali no cabeçalho do blog. É uma homenagem aos meus amigos. Uma homenagem ao Daniel, que era o baixista do Alfa, que é uma pessoa que me faz falta pra caralho, assim. E é isso. A história, o objetivo principal, cara, é disseminar a música independente, sabe? É dizer que tem caminho, é dizer que não é só ouvir Anitta, não é só ver Faustão, não é só ouvir qualquer outra merda que rola de jabá de rádio. O lance é isso aí, disseminar a cultura independente, cara. Basicamente é disseminar a cultura independente. Achar caminhos pra música independente. E a internet é caminho pra isso. A internet mostra que é caminho pra isso. Outros objetivos, fazer amizades, que é uma coisa que eu adoro. Poder estar conhecendo novas pessoas como eu conheci esse ano, que foi fabuloso o contato que eu tive com muita gente. Voltei a ter contato com pessoas assim que eu estava afastado, que era uma coisa que me culpava muito. É isso, o objetivo do blog é esse, gravar shows, né?
É que eu acho que é o registro, cara. Tá tão fácil hoje que você grava com o celular um show. Então é isso, tá? Deixar registrado, contar a nossa história. A ideia do blog veio por causa do Edson, Luiz de Souza. Eu queria primeiro fazer um documentário, mas eu acho que isso vai ser pra frente. E aí acabou virando o blog e eu acho que se tudo correr bem, cara, a projeção que eu faço, sem contar com patrocínio de prefeitura e alguma lei, daqui a 5 anos, quando eu tiver 500 entrevistas, dessas 500 entrevistas fazer um documentário bem legal. Pegar a câmera e sair por aí e gravar mais. Eu gravei 11 entrevistas, gravar então mais 491 entrevistas. Aí sai um documentário. Então, cara, eu vou falar da minha passagem no Alfa Asa Malária. Foi bem legal, cara, porque naquela época, em 91, 92, 93, 94, eu era um maluco, né, cara, da turma. Eu sempre fui o cara mais velho que andava com a gurizada. Eu tinha 23, 24 anos e a gurizada tinha 15, 16, cara. E eu era o maluco dos shows, né? Os caras que já me conheciam como Zé Dors. E eu era o maluco dos shows, eu era o que fazia esporro, eu era que tava em show de thrash, de punk, de banda cover. E tava lá bêbado, fazendo esporro. E aí surgiu o convite do Digão, que era o baterista do Alfa, pra mim assumir os vocais do Alfa. E eu falei pra ele, cara, mas eu não sei cantar. E ele falou, não, mas não tem problema, cara. Eu não sei tocar bateria, o Daniel não sabe tocar contrabaixo. O Aristides não sabe tocar guitarra e eu já acho o contrário, eu sempre achei o Aristides muito bom músico. E aí entrei no Alfa, cara, e foi assim, eu acho que 2 anos ou um ano e meio maravilhosos, porque eu sempre quis ter banda, cara. Até hoje eu ainda quero ter banda. O blog foi criado porque eu não consegui montar uma banda, sabe? Me encheram o saco convidando pra montar banda há 2 anos atrás e depois simplesmente não quiseram mais. Então o blog nasceu por causa disso, porque eu fiquei com raiva de não ter montado uma banda. E aí o Alfa foi fantástico, porque porra, era a realização de um sonho, cara. Eu subir num palco e poder cantar as músicas que a gente escrevia em conjunto, porque o Alfa sempre foi uma... a criação em conjunto. Então foi muito legal ganhar os cachorros quentes e as cervejas que eu ganhei no Curupira e o agradecimento do público, porque o Alfa sempre tocava junto com o The Power, cara, e o The Power foi uma banda fantástica da região. E foi muito legal. Eu só escrevi uma letra pro Alfa, que foi Candelária. Foi até um momento poético do Alfa. Empregada Maria eu ajudei com algumas frases. E tem o sangue de Jesus. E também tem o sangue de Jesus tem poder. Que a gente escreveu numa festa. Escreveu não, a gente deu uma de Chico Xavier e ficou escrevendo o que o pastor na madrugada falava. E daí saiu o sangue de Jesus tem poder. Tem registro do Alfa, a gente tem uma demo. Vocês podem achar a demo tape no blog do Edson e ver quanto o Alfa era engraçado, escroto, inovador, talvez. Não, inovador não, era engraçado, cara. E eu acho que um dos grandes fatores de ter tocado no Alfa, de ter cantado no Alfa, era subir no Curupira, cara, e montar e falar pra molecada montar banda. Porque o Flyex nasceu daí. Eu tá enchendo o saco da galera montar banda. Eu tenho essa convicção, assim, sabe? O John Borges me falou isso. O Flyex não é a melhor banda do mundo, como o Alfa não era, como nenhuma banda é, mas
Isso eu vou levar sempre comigo, cara. Que um dos fatores do FlyEx ter nascido foi isso aí, de eu estar lá no palco fazendo esporro, da galera estar vendo ali que tu não precisava ser um virtuoso para tu montar banda. Isso foi muito legal. Então, cara, eu queria agradecer a todas as pessoas que até hoje é a droga que eu tô tomando, que até hoje vem acessando o blog. São quase 15 mil acessos em menos de um ano. Eu não tenho estatística de mundo virtual para saber se isso é bom ou ruim. Mas o fato mais legal, cara, é a história de eu estar me sentindo bem com isso aí. Eu queria agradecer a todos os entrevistados até hoje do blog, a todas as bandas que eu gravei, a todas as fotos que eu tirei. Eu acho que em 2014 a gente vai ter uma correspondente em Jaraguá do Sul, que está sempre lá no Blackbeard. E ela já se prontificou a estar em mais shows, em comprar uma máquina fotográfica, registrar os shows do Blackbeard. Então a gente vai ter uma correspondente em Jaraguá do Sul. Não que Jaraguá do Sul seja o outro lado do mundo, mas vai ser legal porque aí a gente vai poder postar coisas com mais frequência. Isso é um passo importante que o blog tá dando. Será que é importante? Né? É legal, né? A gente poder contar com as pessoas que a gente gosta e pessoas que a gente conheceu, que ainda não abraçou direito, não é, Cris? Então, desde já eu te agradeço por essa força que você tá me dando. Queria agradecer ao Marcelo Casas, que cedeu umas imagens para o blog. O canal dele ainda tá sempre aberto, mas eu acabei esquecendo de ficar fuçando lá. Eu não vou citar todo mundo que eu entrevistei, mas a galera já sabe, todas as bandas eu também não vou citar. Mas enfim, é isso o meu monólogo. Valeu, galera, eu agradeço a todos. Um beijo, até mais.
somewhere.